Olá, psicos! Eis aqui uma grande novidade pra vocês. Olha só quem é que tá na nossa party. Temos um Cinderace que eu batizei de perna longa. Ele veio com a habilidade Libero, que ela modifica a sua tipagem baseada no seu move. Como assim, tio Psycho? Vamos supor que eu use a Jump Kick, ele vai virar lutador. Se eu uso acrobática, ele vira voador. E assim, sucessivamente. O bicho é roubado. E agora, vamos diretamente pra Evergrande. O caminho, eu não me lembro exatamente qual é pra ir pra lá. Mas eu tenho certeza que é passando por aqui. Agora lascou, porque daqui eu já não me lembro mais. Mas eu vou seguir o caminho aqui, ó. Baixo e direita, até chegar lá. Aqui eu já reboquei uns e outros. Foi bem easy. Essa batalha aqui foi difícil, porque é batalha em dupla. Vocês sabem, não sou bom em batalha em dupla. Mas deu muito certo. E aqui, tem uma coisa um tanto interessante. Pelo menos quando você vai até aqui, ó. Olha só a moça que tá aqui. Pois é um outro personagem. Personagem que eu nunca vi no jogo. Vou aproveitar esse local e vou procurar aqui Pokémon novo. Talvez tenha, talvez não. Ih, olha só. Um Toxic. Logo de prima. Mas já temos, então tá de boa. E aqui o que mais aparece é Florge. Muito. Só que aparece de coloração diferente. Não, vale muito a pena não. E a nossa party ainda tá cheia de Pokémon físico, pois é. E eu pergunto pra tu, é possível zerar esse jogo usando só Pokémon físico? É isso que vamos descobrir. Caso contrário, eu boto uma party de 3 Pokémon físico e 3 Pokémon Special. Ou então eu boto suporte, etc. Só pro jogo ficar menos desafiador, acho que vai dar certo. Enfim, tomou um Pyroball e o bicho caiu sozinho. No caso, tomou Burn. Beleza, agora a partir daqui que o negócio fica complicado. E aqui você vai tomar um Acrobatic, óbvio. E Juninho, vai lá. Justamente porque ele usa Aqua Jet. O Aqua Jet é perigoso. Não pro nosso Juninho, porque, bom, ele é aquático. Então deu bom. Agora Roserade, não há muito o que fazer. Por isso já caí. Vai lá, perna longa. Tu de novo. Um acrobático é o suficiente. Boa. E, nossa, mano, olha o que ele fez comigo. Tô envenenado. Mas de boa, já ia cair mesmo. Então, caí? Caí, óbvio. Juninho, ele é muito bom aqui, cara. Ele seria excelentíssimo. Só como ele já caiu, aí eu me lasquei. Buzz, vai lá. Vamos lançar nele um Thunder Wave. Pode ser. Que ele é muito rápido. Por isso, vamos tentar derrubá-lo logo. O mais rápido possível. Mano Swine, é contigo. Agora a Skull Clash e mais um Skull Clash. Ótimo. Agora aqui eu acho que o Obstagoon vai me derrubar. Ou será que não? Não me derrubou. Ótimo. Outra carta de voar. Nada mais justo que tacar gelo nela. E agora Metagross, é contigo. Podemos lançar um Meteor Mash ou dois Bullet Punch. Mas prefiro Meteor Mash. Por isso, vencemos o Oli tranquilamente. E será que eu posso upar? E agora que estamos recuperados, bora tentar aqui mais uma vez. Eu vou tentar derrubar o Mamoswine. Justamente porque ele é chato. Já o Draco, um Wispzão, óbvio, no Aerodactyl. Eita, já me ferrou. Eita, já me ferrou por completo. Mas de boa. Vamos ver agora se vai dar bom. Rock Slide, ótimo. Só não me flinta. Beleza. Já tomou um. E ainda tomei um Earthquake. Eita, prila. Mas tá de boa. Aerodactyl caiu. Já temos o Juninho aqui, só pra avacalhar. Vou tentar um Surge Strike. Quanto aqui, acho que um Ice Charge. Já que eu não acho que vamos ficar vivo aqui. Então, só toma. Ih, cai. Ih, você não vai me tirar tanto, cara. Pois é, você não vai me tirar tanto. Agora aqui é onde ferra. Se o Metagross conseguir ficar vivo, vai dar certo. Vamos conseguir derrubar o Venossauro. Fora isso, acho muito difícil. Eita, morri. Ô, droga. Mas beleza, tá fluindo. Agora, se esses dois forem os últimos Pokémon deles, dá pra vencer. Caso contrário, não vai dar. Eita, tem um Iron de novo. Mas não importa, você caiu. Agora, eis aqui o maior dos problemas. Ah, vai dar. Vai dar sim pra vencer. Remirarme e perfeito. Agora aqui, Cross Chop e Remirarme novamente. Vencemos. Batalha em dupla, hein? O que não é nada fácil. Cara, o que tá acontecendo aqui é surreal. Pernalonga, ele tá levando todo mundo sozinho. Sozinho mesmo. E olha só. Quase que vai também. Quase. E foi. Olha só. Ela tinha 6 Pokémon. Só o Pernalonga levou todo mundo. Opa, Mega Stone aqui. Vamos dar uma olhada. Charizard X, muito bom. Só não me lembro de ter pego Charizard. Aí me ferra. Aquela ali provavelmente é do Y. E batalha. Óbvio que seria aquele batalhar. Quanto a esse carinha, nada mais justo que lançar aquele Turn Bala. Bala Metagross. Derrubio com apenas um hit. E perfeito. Agora aqui, Meteor Mash até onde puder. E tome mais um. Ótimo. Se eu for mais rápido que o Como, consigo usar um Z Headbutt e o derrubo. Ó, não fui mais rápido, mas mesmo assim consegui derrubá-lo. Muito bom. Quanto Bidiu, um Bullet Punch, que óbvio que eu não sou mais rápido que um Bidiu. Mas o Pernalonga, quem sabe, é. Então, Acrobatic. Eita, tiro foi coisa pra caraca. Mas de boa, dá pra fluir. Toma um Pyroball, ótimo. E show. Fala, Buzz. Lança aquele Earthquake 1000 Grau. Já aqui, mano, essa árvore é Dark ou é Ghost? Eu acho que é Ghost. Enfim, vamos só um Thunder Wave. E como o raio não vai tirar nada, acho que eu vou cair de qualquer jeito. Olha lá, mano, Swine. Amassa. E boa. Conseguimos. Boa, boa. Essa batalha nem foi tão difícil. Devo admitir, de fato, o jogo tá ficando bem mais fácil. Tá ficando bem tranquilo. Ou pelo menos é aquela situação que eu já falei desde um bom tempo. E depois que você vence um líder, o jogo de fato fica fácil. Mas, como não teremos mais líder, não sei como é que vai ser. Eita, Priola. Ai, me ferra. O cara mudou o campo, velho. Se ele for mais rápido, eu morro. Tá. Não. Ótimo. Vou lançar mais um Pyroball, filho. Vou lançar mais um. Ruim é que ele acabou me acertando. Você... Mano, eu não sou mais rápido que um Arcanine. Mas eu acho que eu poderia ser. Droga. Vai lá, Juninho.
Tu é rápido, cara. E show, calca apenas um hit. Intellion, só pra avacalhar. Mas bora tentar o Surge Strike. Beleza, deu pra tirar bastante. Draco, você é muito mais rápido que ele, eu tenho certeza disso. E boa. Já aqui, Will Wisp, é claro. Já que ele é físico pra caramba. Ele usou um ataque special em mim ou foi impressão minha? Eu acho que ele tinha usado. Olha lá, mano, Swine. Amassa e boa. Agora só mais um, perfeito. Nossa, aqui vai me lascar, mano. Será que vai pegar, mano? Pegou, boa. Dá mais um. Boa. Conseguimos passar sem tomar muito dano. Agora aqui, será que a Skull Clash ajuda? Sim, bastante. Ainda dá flinch ainda. Muito bom. Mano, a gente tá conseguindo passar isso aqui muito de boa, mano. Muito de boa. E se não me falha a memória, já tiveram locais que eu poderia passar usando o Waterfall. Só que eu não me lembro, mano. Vou ter que ver a série tudo de novo pra ver os locais. Nem dá pra acreditar que eu tô quase um mês jogando isso aqui, cara. Quase um mês, papo reto. Sem meme. A gente tá no episódio 23, 24? Não sei, mas vou tentar zerar antes do 30. E batalha em dupla. Óbvio que teríamos batalha em dupla, porque senão não seria Pokémon Run e Boom. Clico é super rápido. Óbvio que eu não vou conseguir fazer nada. Super óbvio. E é que eu nem sei se esse Sceptile, ele é special ou se ele é físico. Mas se ele mega evoluir, ótimo, porque o Dragon Darts vai derrubá-lo. Então, lançar logo um Acrobatic e aqui, Dragon Darts. Espero muito que ele mega evolua. Muito bom. Excelente. Eita, pelo deu Beyblade. Aí, consegui derrubá-lo mesmo assim. Vai lá, Buzz. Temos aqui a possibilidade de derrubar os dois tranquilamente. E eu vou focar nele. Esse bichinho é chato. Eita, mano. Meteu o pé. Mas olha só. Quase derrubei o pássaro. E fácil ainda. Quase. Lançar aquele move de prioridade, porque é pra isso que temos moves de prioridade. E caia. Isso aí. Se bem que eu tô levando e tô caindo junto. Olha só. Vai lá, Juninho. É contigo. Eu acho muito que você consegue levar um Kangaskhan fácil. Eu acho. Ou eu posso estar errado. Eita, mega evoluiu. Nossa, me ferrou. Mas não desanima, não. Manda de novo. E nossa, mano. Nossa. Tá. Beleza. E beleza. Tirei coisa pra caraca. Ótimo. Ih, nem vi com o que eu ataquei. Mas enfim. Dois moves de prioridade. Só pra tentar... Nossa, caí. Caraca, ele ainda tá aqui, mané. Mas vai cair, pô. Vai. Vamos ficar só na prioridade. E sim, deu certo. Boa, moleque. Pô, batalha em dupla, mano. Vencendo batalha em dupla. Que isso? Eita, isso aqui tá estranho. Olha que lugar estranho. Depois eu batalho contigo. Vou só me recuperar. Pra ser sincero, já dava pra pegar uma Mega Stone aqui há todo esse tempo. Eu nem percebi. Olha só. Essa é a Mega Stone do Venusaur. Show. Só não me lembro de... onde teria um Venusaur pra pegarmos. Se bem que estamos muito precisando de Pokémon Special, então caso encontre o Venusaur, vai me ajudar bastante. Eu admito, tava pensando muito no Trico, até porque eu sei onde pegar ele, só que quando ele mega evoluir, ele vira dragão, e já temos dragão. Tô tentando evitar repetir tipagem o máximo possível. E show! Temos agora a batalha contra esse cara. Esse bicho é rápido, é muito rápido, por isso eu vou tentar o máximo possível. Nossa, fiquei com um de vida. Um só de vida. Independente do que eu for usar, eu vou cair, então a Jump Kick, já que é meu ataque mais forte. Beleza. Agora, Draco, você é muito mais rápido. Toma. Ótimo. Daqui, Will Wisp, é claro, já que ele é super físico. E toma, garoto. Draco levou dois. Agora, Juninho, contra esse cara. Ó, quase que eu levo, hein. Eu queria mandar um Bullet Punch, mas eu acho que dá pra gente derrubar. E sim, deu certo. Agora aqui, mano, Mega evolui, garotos. Não mega evoluiu. Tá. Dragon Dance, sim, morri. Sem condições. Ih, morreu não. Não morri, moleque. Que bom. Tem Headbutt. Ih, morri. Ah, pior que ele vai ficar rápido, mano. Vai ficar aumentando a velocidade. Mas, Buzz, é contigo. Thunder Wavezão. Ih, eita. Quase morri, mano. Tá, beleza. Deu certo. Mas vou morrer. Não adianta. Vou morrer. Olha só. Ih, ganhei. Caracas, mano. A paralisia ferrou a velocidade dele mesmo. Eita, prelo. Olha o bichinho ali. Tá. Ah, se eu interajo com ele, eu volto, mano. Que vacilo. Mas, de fato, eu tenho que voltar, pô. Então, vou interagir com ele e vou voltar mesmo. Ih, olha só. Dá pra passarmos aqui, tranquilamente, pelo menos por um. E batalha. Claro que teríamos batalha. Acabei de perceber uma coisa bizarra. Que se esse Pokémon olha pra você, olha só. Você volta. Ou seja, além de encostar nele, ainda temos o problema dele olhar pra nós. Agora que vencemos essa moça, temos mais um caminho pra pegar. Só que olha só esse carinha. Pois é, mano. Ele não desviou o olhar. Ele tá sempre olhando pra mesma reta. Então como é que vamos passar aqui? Bom, pra passar lá na parte superior, não é tão difícil. É bem tranquilo até. Dá um pouquinho de trabalho, dá. Isso eu admito. Mas dá pra passar. Você vai conseguir. Que no caso, a única coisa que você precisa fazer é pegar esse caminho aqui de baixo. Beleza. E agora, é só dar a volta aqui. Mas toma cuidado com aquele bichinho ali, ó, do lado. Senão ele vai te olhar e aí tudo que você fez até agora vai ser comprometido. E... tá aí, perfeito. Agora sim, não vai mais nos atrapalhar. Aqui, mesmo esquema, tacar a pedra na cara dele. Isso aqui é esquema de Pokémon Unbound, cara. A gente ia fazer essas paradas no próprio Unbound. E agora sim, mais uma batalha. Bora ver como que a gente lida. E perfeito, já deu certo. Queria que continuasse dando certo, né? Mas, eita, Prila. Um Zoroark. Nossa, então tem outro Betinho aí da vida. Ah, vai me ferrar. Vou morrer. Aí, paralisei, boa. Vai lá, Draco.
Tu é brabo e show. Nossa, pensei que fosse o... Pensei que ele ia vir o Betinho da vida, mas não veio. Olha ele aí, o próprio Betinho. Já vou ferrar logo o ataque físico dele e ótimo. Agora vai lá, perna longa, dá um acrobatic e perfeito. Muito bom. Agora aqui, esse carinha. Pois é, cara. Como que eu lidaria? Acho que só pegar essa pedra aqui, ó, e aí dá pra subir. Eu acho. Vamos ver se é isso mesmo. E sim, é isso mesmo. Só que aquela moça ali que me ferrou. Eu não comprei cura, vou ter que voltar. Na real, nem precisei voltar. Tinha revive, então tá safe. E agora sim, vamos ver como que a gente lida com esses pokémonzinhos. E toma. Infelizmente, ela deixou o campo todo avacalhado, mas tá de boa. Dá pra gente fazer alguma coisa ainda. Vai lá, Juninho. Acho que tu amassa ele rapidão. E, nossa, mano, esqueci que o campo tá avacalhado. Vou cair. Vamos lá com a Jet, então. Boa. Draco, é contigo. Mesmo o campo estando avacalhado, um Sucker Punch é mais que suficiente pra derrubá-lo. E lá acho que é muito, mas Dragon Darts vai? Acho que vai, hein? Acho que vai, hein? Sim, deu certo. Boa. E aqui, um Wisp? Não, não rolou. Mas, mano, Swine, tu consegue. E perfeito. Boa. Perna longa, vai lá. E voa lá. Foi isso, Heracross. Ótimo. Batalha difícil, mas é o que tem. E Vitirude azul. Mano, aquela... Cara, aquela Mega Stone ali, certeza que eu não vou conseguir pegar. Certeza, certeza, certeza. Ai, droga. Não. Não vou bata... É, vou ter que morrer. Não adianta. Já tem um Pokémon, pô. Aí vai dar ruim. Cara, tem 6 Pokémon e me ferra muito mais. Mas, pelo menos, dei um dano supremo nele. É, consegui derrubar esse cara dessa vez. Mas... sem Pokémon de novo. E por aqui não tem lugar pra recuperar. Aí ferra um pouco. Que a gente vai ter que fazer todo aquele processo de novo. Passando por aqueles bichinhos. E isso é o que ferra. Eita. Será que se eu tiro essa pedra, ela não volta mais? Seria bom. Na real, como eu peguei a pedra de Mega Evolução, que eu nem sei qual é, porque eu peguei muito rápido, vai dar pra gente passar agora. Foi a do Gengar. Interessante.